You know just what you do, you do to me. Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you, my heart's more than a toy? Please go easy on me, babe. Send message after message, forward my calls. Next day you hear me back like nothing happened at all. What about all the things you used to say to me? This ain't the way it's supposed to be. And you know I wouldn't do that to you. You know I wouldn't treat you that way, no. I've been running, can't catch up. Oh love, what I won't do. Com vocês, aqui é a Laysa do canal Família Della Torre. Estamos começando com mais um vídeo aqui no canal. Se você é novo, seja muito bem-vindo aqui nesse canal, tá bom? E é isso, gente, estamos no processo, né, da documentação pra gente voltar pra Portugal, né? E agora, estou indo ali no cartório pra apostilar a certidão de nascimento das crianças. Primeiro eu tenho que tirar a segunda via e depois apostilar. Daqui a pouco eu mostro pra vocês, tá? Gente, acabamos de apostilar agora a certidão de nascimento das crianças aqui no cartório. Viemos em outro cartório para apostilar. Tirei segunda via. Quantos que é cada um? 174, não é? É, 174. Eu sei, foi. Ah, os dois ficou 297. Agora tá tudo apostiladinho. Cadê? É atrás. Ah, é, esse é o apostilado. É. Então, lá em Portugal ele só dura 6 meses, né? É. Aí, é, mas vai chegar lá já pegar a residência deles, das crianças, né? É, e é bom já levar. A gente já tá aqui, né? É bom já levar. Aí a gente fez dos dois, das duas, do Pedro e do Davi, apostilamos certinho. A nossa não precisa. Não. Né? Já pegou também. Só se a gente casasse. A gente vai casar. Quem sabe? Bora, vamos buscar o Pedro. Vamos, que ainda tem que buscar o Pedro. Agora é 11h11. E agora a gente vai embora lá pro João Domingos. Olha a movimentação, gente. Movimentada aqui. Peguei o Pedro aqui na escola agora. Do lado da escola tem uma padaria, vamos comer uma esfirra agora, esperando o Diego, que ele foi buscar o carro que a gente veio de moto. E aí parei na escola, que já era a hora do Pedro sair, a gente busca ele. Aí o Diego foi buscar o carro, enquanto isso a gente tá aqui, ó, comendo uma esfirra bem gostosa, tomando uma coquinha geladinha, aqui na padaria. Falei pra galera? Oi, galera, tudo bem? Acabei de chegar na escola. E o Pedro também, olha, dormindo. A gente comeu bolachinho aqui. Que a minha vizinha faz. De leite condensado é uma delícia, galera. Aí eu tenho que esconder, senão eu como o potinho inteiro. Já chegamos em casa. O Davi cheio assim, gente. Dormindo. Olha. Agora ele acorda só 4 horas da tarde. Vou conversar um pouquinho com vocês. Enquanto, deixa eu virar a câmera aqui, ó. Eu estendo roupa. Um monte de roupa aqui pra estender. Então, gente. Tiramos lá agora, né? Vamos lá no cartório. Pra gente apostilar a certidão de nascimento das crianças. Porque quando a gente tava lá em Portugal, e aí a gente foi tentar fazer o reagrupamento, depois que eu e o Diego pegamos a residência, a moça lá do atendimento ao imigrante, que é lá em Lagos, lá dentro da câmara, que é da prefeitura, né? Ela disse que tinha que apostilar, ia precisar, quando a gente fosse chamado para o reagrupamento familiar, ia precisar da certidão de nascimento das crianças apostilada. Porque quando a gente foi da primeira vez, a gente não levou nada apostilado, nada. E até então, a gente nunca precisou de nada apostilado. Os nossos documentos, tudo, foi tudo normal. Todos os originais que a gente levou. Não levamos nada apostilado, nem histórico escolar, nem levamos histórico escolar, na verdade. E aí, dessa vez, a gente tá aproveitando que a gente tá aqui, né? E vamos já levar
tudo que tiver assim de burocrático, de burocracia, a gente já vai fazendo estando aqui, né, gente? Porque lá em Portugal é um pouco, as coisas é um pouco burocráticas para os imigrantes, né? Em questão de papéis, documentos, essas coisas, porque a gente não nasceu lá, né? Então, muita coisa nossa não tem lá, isso é normal, né? E aí a gente vai. Depois eu vou ver com o Diego se a gente casa, tá brincando? Depois é os nossos documentos, a nossa carta, a nossa habilitação, porque a do Diego vai vencer, não agora. A minha vai vencer ano que vem, o do Diego vai vencer final do ano. Então, a gente já foi lá no Poupatempo, que é aqui da nossa cidade, pra ver como é que faz pra gente já poder renovar ela, né? Eu não sei se pode, mas eu acho que pode. Pra gente já poder renovar ela, porque estando em Portugal já é bem mais difícil, né? E aí, a gente primeiro precisa comprar as passagens pra provar que a gente vai embora. E por isso que a gente tem que renovar antes da gente sair daqui do Brasil. Pelo menos foi isso que eu entendi que o rapaz do Poupatempo disse, tá? Mas depois, quando a gente for fazendo essa parte da habilitação, eu venho falar pra vocês. E o Diego também, que ele sabe melhor explicar sobre essa parte de habilitação, né? Que é a nossa carta, pra gente poder dirigir lá. Agora já facilitou bastante lá, né, gente? Porque quando a gente foi, o turista só podia dirigir 6 meses, era o máximo. Depois já não podia dirigir mais. E agora já pode, né? Então, isso já é uma vitória para os imigrantes. Segurança social, que antes não dava, agora já dá. Muita coisa. E agora esse visto, né, da CPLP, também já ajudou bastante gente, né? Que você consegue tirar a residência mais rápido. E graças a Deus, temos a residência, né, gente? Então, muitas pessoas estão perguntando lá no Insta, né? Mas por que vocês mudaram de ideia? Porque a gente viu, gente, a gente colocou na balança. A gente tem um documento na mão, onde a gente pode morar fora, né? E a gente tava pensando muito na gente. A gente pode estar aqui em casa. E não é nem a parte financeira, gente, porque a parte financeira, como a gente falou no vídeo, tá boa. A gente tá em casa, o Diego tá vendendo passagem, a gente trabalhando com a internet, então tá dando tudo certo. Mas é mais a... Eu não sei, a gente sente falta de Portugal. A gente tá sentindo falta de Portugal mesmo, da tranquilidade que é Portugal e da vida que a gente tinha lá. E eu sei que a gente indo agora não vai ser a mesma coisa, né? Vai ser super, hiper diferente. Até porque a gente nem sabe ainda pra onde que a gente vai, se a gente vai pro Algarve ou pro Norte, né? Tem muita gente correndo atrás de casa pra gente, em Portimão, em Budens mesmo, na Vila do Bispo, que é a região lá que a gente morava. E muitas pessoas que a gente fez amizade. Isso é o bom de quem, quando você tá em Portugal, você fazer amizade com as pessoas e você ajudar as pessoas. Porque depois você pode precisar, entendeu? Porque a gente ajudou muita gente. E a gente já foi muito ajudado, tá? E a gente tá sendo ajudado de novo, né? Porque agora o pessoal que a gente ajudou tá ajudando a gente de alguma forma, né? E é muito bom. Por isso que você que tá em Portugal, você que tá indo pra Portugal, já vai se preparando. Que é um dia após o outro. Um dia você precisa, no outro dia você pode estar ajudando alguém. Então, humildade sempre. Isso a gente sempre teve, né, gente? As pessoas iam lá em casa, conversavam, tomavam café, pediam serviço. O Diego já colocou muita gente no mercado. Eu já tentei também colocar muita gente lá no lar. Então, e também questão de procurar casa, né? Agora é a nossa vez. Procurar casa. Mas a gente não tá com pressa, né? Não estamos com pressa. A gente nem vai vender todas as coisas que a gente tem aqui em casa, porque não tem necessidade da gente sair vendendo tudo, né? E a casa a gente também não vai vender, nem hipótese, pelo menos por enquanto, né? Que a gente ainda não foi lá de novo pra saber, mas por enquanto não vende a casa. E alguns móveis vai ficar e a gente acha que vai colocar a casa pra alugar. Por uma pessoa de confiança, né? Porque agora a cozinha tá planejadinha, tem uma piscina. Então, tem que ser uma pessoa que cuide bem da casa. Mas a gente não tá com muita pressa. Quer dizer, tá e não tá, né? A questão da nossa pressa de ir é por causa do tempo, né? Porque a gente tem 6 meses pra poder ficar aqui no Brasil, com a residência provisória, né? Então, a gente tem 6 meses pra poder voltar pra Portugal. Esse é o motivo da nossa pressa. E aí, a gente voltando, já até arrumei serviço, gente. Arrumei serviço num lar de idosos lá no norte, né, assim, por contatos, né, que se eu precisar, eu consigo. E na limpeza onde eu tava, lá em Budens. Então, agora é achar casa.
Lá em Buden seria muito bom se a gente fosse para lá por conta do Pedro, que ele ama lá, as criancinhas, os amiguinhos, e porque a gente já sabe mais ou menos como é que é. Para o norte também seria ótimo, porque é uma coisa nova que a gente ia viver, né? A gente tinha muita vontade de ir, mas nunca fomos por conta de frio, de adaptação e por a gente saber que a gente ia voltar. Gente, foi muito bom a gente ter voltado, viu? Muito bom mesmo. E agora é hora de partir. Então, estamos procurando todas as documentações, organizando os documentos, tudo certinho, passando pelo médico, que eu tenho uma médica aqui, uma ginecologista. E, então, a gente tá passando tudo pelos médicos, tudo certinho, pra gente poder ir com saúde, né? E aproveitar que a gente é novo, gente. Novo, tem que mesmo. E muita gente não entende, né? Fala que a gente tá se aventurando, mas não, a gente não quer perder a oportunidade. Porque a gente experimentou Portugal e é muito bom. Quando eu vim, eu falei pra minha família mesmo que eu nunca mais ia voltar. Porque eu precisava estar aqui, precisava estar com eles. Precisava estar junto com a minha mãe, junto com a minha irmã, com a minha família, né? Mas agora eu vejo, gente, que eu preciso muito mais que isso. Eu preciso dar um futuro para meus filhos e eu tô achando que aqui não é o lugar agora. Inclusive, hoje aconteceu uma tragédia em Santa Catarina e a gente começa a refletir de tudo que tá acontecendo. E, nossa senhora, eu não me sinto bem aqui mais. Gosto do Brasil, amo o Brasil, amo. Mas agora, hoje, eu não me vejo morando aqui. Eu quero voltar para Portugal, seja para qualquer lugar que for, mas eu preciso tá lá, porque hoje eu vejo que o futuro das crianças seria melhor lá. Será, né? Melhor lá. Muita gente que tem muita vontade de ir pra Portugal, né? Muita gente. Muita gente que não tem nem condição pra ir. Gente, quando a gente foi da primeira vez, o Diego pediu acerto. Pediu acerto, não. Ele pediu pra ser mandado embora. E os FGTS dele foi o dinheiro que a gente juntou pra poder ir da primeira vez. Vendemos carro, moto, essas coisas. E agora a gente vai vender o carro. O carro a gente vai vender agora, hoje. Hoje ou amanhã. Vai, né, vamos vender. E a moto, depois, quando a gente vier pra aí, que a gente vai vender a moto, porque a moto a gente vai ficar usando, né, pra fazer as correrias. O que mais que a gente vai vender? Televisão, a gente tem duas televisão, o sofá, minha cama, a beliche das crianças, se for vender, e meu guarda-roupa. Só, agora a geladeira, minha máquina, eu vou guardar, deixar tudo guardadinho. E fogão e forno é embutido no armário da cozinha. Então, não vou tirar. Quem for morar aqui já vai pegar com forno e fogão. E é isso, gente. Vida nova. Não temos medo de arriscar. Vem cá, Pedro. Pedro tá aqui. Ele vai falar um pouquinho pra vocês o que ele tá sentindo dessa nossa volta, né? Como é que vai ser a nossa volta. Oi, galera. E aí, filho, como é que você tá em relação a ir embora do Brasil e voltar pra Portugal? Muito feliz. Você tá feliz? Uhum. Gente, como vocês sabem, o Pedro, né, se adaptou super lá em Portugal. Se adaptou bastante em Portugal. E por ele, na verdade, a gente nem tinha vindo, que ele queria ficar lá. Mas a gente queria vir, né? E agora você tá feliz pra voltar pra Portugal? Muito. E se a gente não voltar pra Budens, onde estão os seus coleguinhas? Não faz mal, né, pelo menos. O que você sente falta de Portugal? Dos meus amigos, dos preços. Dos preços. O que mais? Nas praias, né? E por que você não quer ficar aqui no Brasil? Não sei, eu tô muito desanimada. Não... Fala alto. Eu tô muito desanimada, não gosto muito daqui, eu não tenho meus colegas pra brincar, eu não tenho amigos, só tenho amigos de escola que eu só vejo não sábado e domingo. É adaptação, né, gente? A adaptação pro Pedro não tá sendo muito boa aqui. Pra gente se adaptou mais fácil aqui, mais rápido, né? Foi onde a gente nasceu. O dele também foi onde ele nasceu. Mas pra gente foi mais fácil adaptar do que ele. Então, por vários motivos, a gente vai voltar, né? É. E o bom é que tá todo mundo de acordo, todo mundo feliz. Menos a parte da minha mãe, que ela tá muito contente com essa volta. Mas eu tenho fé em Deus que um dia ela ainda vai ir lá. E vai experimentar um pouquinho o que é Portugal e vai gostar e vai querer morar com a gente. Tomara Deus, minha mãe e minha irmã. Né, Pedro? Uhum. Aí a gente vai ficar completa, a gente vai ficar muito feliz se minha mãe fosse. Mas, por enquanto, não é vontade de Deus e nem a dela. E eu tenho que respeitar e ela respeitar a minha decisão de querer ir, né? Uhum. E é isso, gente. Estamos indo.
Estamos se organizando, nos organizando. Já o carro já está à venda, já vendeu já o carro, não temos mais carro. Pois é, estamos começando a preparar, a desfazer das coisas. E também, antes da gente ir para Portugal, a gente vai lá para Barretos, passar 2 dias na casa do pai do Diego. E aí a gente vai mostrar tudo para vocês, tá bom? Vamos fazer um vlogão lá em Barretos, vai ser muito legal. E é isso, gente. Se você não me segue lá no Instagram, segue lá, Família de la Torre, tá bom? A gente posta story todos os dias lá, tá? Tudo que acontece a gente posta lá. Obrigada a todo mundo que manda mensagem, que interage, que comenta, que curte ou que simplesmente assiste. Muito obrigada mesmo de coração, tá, gente? Fiquem com Deus, até o próximo vídeo. Beijo, tchau. Tchau.